O Balanço Geral começa falando agora nesse bloco de acidentes em ambientes de trabalho. Né? Em 2023, nos 6 primeiros meses, o número de ocorrências preocupa em Governador Valadares, mais de 50, cerca de 90% a mais numa comparação com o ano passado inteiro. É, aí tem que se cuidar, né? A reportagem vai falar sobre isso, pode balançar. Diálogo. Em todo mundo, essa conduta poderia resolver problemas. Mais que isso, pode também evitá-los. Eu acredito que todos aqui são treinados, capacitados, conhecem o seu equipamento, mas na correria do dia a gente deixa fazer aquela mera inspeção, que é muito importante para nos prevenir. O acidente é algo inesperado, mas quando acontece, ele pode ser fatal. Esta conversa é um diálogo diário de segurança. O objetivo é instruir profissionais industriais sobre os riscos das atividades e como se portar diante de cada dificuldade. A demonstração é voltada à conscientização dos trabalhadores. A campanha é uma ação para celebrar o Dia Nacional da Prevenção de Acidentes de Trabalho, comemorado em 27 de julho. E foi realizada por órgãos públicos de Governador Valadares. A importância é conscientizar tanto as empresas quanto os trabalhadores que utilizam esses equipamentos, que são as serras elétricas, serras manuais, serras de bancada. Então é conscientizar para as medidas de prevenção desses acidentes, que são acidentes que ocasionam lesões importantes, né, afastamentos e prejuízos, tanto para a empresa, para o trabalhador, quanto também para o sistema de saúde. Durante as ações, os trabalhadores receberam conhecimento sobre como atuar com a lixadeira. A máquina está entre os principais agentes causadores de notificações e subnotificações de acidentes na maior cidade da região leste de Minas. 50% dos registros são de lesões nas mãos e a ferramenta exige cuidados especiais ao manuseá-la. Esse procedimento a gente define se você for utilizar, porque essa máquina ela pode ser tanto para lixar, esmerilhar ou para corte. E no caso aqui nós vamos esmerilhar. Uhum. Então quando for esmerilhar tem que colocar a coifa de mora para proteger ele, uhum. Entendeu? Quando for disso de corte, ele pode selecionar na melhor posição, tanto que ela tem essas duas vertentes justamente para isso. E algumas delas, inclusive, tem uma outra vertente, que é com cima, que é justamente para você fazer esse movimento, que não é o caso dessa. No ano passado, 119 acidentes de trabalho envolvendo equipamentos como serras e máquinas aconteceram em Governador Valadares. Nos 6 primeiros meses deste ano, já são 60. Os números indicam que as ocorrências não devem diminuir. Os homens são a maioria das vítimas, ocupando cerca de 95% dos dados. O conhecido jeitinho brasileiro, aliado ao improviso, é o principal vilão dessa história, dizem os especialistas. Hoje, infelizmente, o comportamental ele está muito presente nas atividades que são desenvolvidas. O improviso é aquela confiança de achar que a atividade vai ser feita muito rápida e que não requer cuidados, que não requer as proteções que a máquina pré-estabelece. Então, o desafio é esse, é reforçar, é evitar os improvisos. E esse reforço é feito através de treinamento, através de procedimentos, através de acompanhamentos de segurança no dia a dia, no local de trabalho, que tudo isso resguarda a vida, que é o bem maior do trabalhador. Além dos acidentes com as serras elétricas, os últimos flagrantes de pneus que estouraram enquanto o borracheiro fazia a calibragem chamaram a atenção de quem planejou a ação de hoje. Neste episódio, que aconteceu aqui em Governador Valadares, dois homens perderam a vida na explosão. O Luarley trabalha na área há 3 anos, sendo que há um ele está na empresa que sediou o evento. O borracheiro relata os desafios da profissão e qual comportamento adotou para se proteger de possíveis tragédias. Quando você vai trabalhar num lugar, o terreno não é plano, você vai ter que levantar o caminhão, aí corre isso do macaco com a polícia, você está debaixo, você machuca, entendeu? E para você fazer um serviço adequado, sem correr risco, sempre com EPI, usar uma luva para não cortar a mão, tomar cuidado, usar um protetor auditivo. E assim vai, né? Para evitar machucar, evitar acidentes de trabalho. É, tem que ter todo o treinamento, né? A orientação é bem-vinda, né? Bem-vinda.